pela presença. Amanhã nós teremos a última noite e esta noite será mais que especial, porque será um recital com a mesa soprano, uma hora e meia, aqui nessa mesma igreja, no mesmo horário. Ela vai cantar um programa muito bonito, que começa com cantatas de bar e termina com música contemporânea americana. E vai ter a participação do trompetista, do oboísta e da pianista Maria Célia, que acompanha todos os cantores durante essa semana. E amanhã vai mostrar a cara de um grande show. Eu também vou dar uma canja amanhã cantando com a professora no Rio de Janeiro. Então estão todos convidados para esta bela igreja para assistir mais um concerto. Ele disse que da próxima vez que eu estiver aqui, só para o que quer voltar, ele disse que vai estar falando português.